O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Naquele tempo, o Espírito levou Jesus para o deserto, e ele ficou no deserto durante 40 dias, e ali foi tentado por Satanás. Vivia entre os animais selvagens, e os anjos o serviam. Depois que João Batista foi preso, Jesus foi para a Galiléia, pregando o Evangelho de Deus e dizendo: o tempo já se completou e o reino de Deus está próximo. Convertei-vos e crede no Evangelho. Palavra da salvação. Reze junto com o Padre, pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, amém. Meus queridos irmãos e irmãs, primeiro domingo da quaresma, sim, estamos no tempo quaresmal. Quaresma, talvez para a sociedade de hoje, vamos dizer, as crianças, estou vendo várias crianças aí com os pais, tem uma até com a bonequinha lá, tem aí os jovens, os aborrecidos, quer dizer, os adolescentes. O que é quaresma para essa turma? Talvez não é o mesmo que foi para a geração do padre. Eu não sou do, além de eu ser do século passado, eu sou do milênio passado, né? Que eu nasci antes do ano 2000. Então, ó. E quaresma na minha infância, lá em Barbosa Ferraz, no Paraná, e era muito diferente. Por exemplo, lá tinha o cinema, tinha as casas de dança, chegava a quaresma, o que que acontecia? Fechava, não tinha. No cinema era só filme de Cristo, e para a criança que era Marcelino Pão e Vinho. Os homens que gostavam, né, todo domingo, tomar uma cervejinha, durante a quaresma, não, a quaresma, não se bebe na quaresma. As crianças, como não tinha muita coisa, né? Então aquelas balas que a gente ganhava na quaresma, ó, sem bala, sem doce, sem chocolate. Ou seja, quando a gente chegava no tempo da quaresma, a gente sabia que era quaresma. Por quê? Porque mudava tudo. A nossa rotina mudava, a rotina da cidade mudava. Claro que os tempos são outros, sim ou não? Mas a pergunta que eu quero fazer para você: quando que a quaresma começou? Quarta-feira. Vamos contar? Quarta, quinta, sexta, sábado. Quatro dias. O que que já mudou na rotina da sua vida até hoje? Diz para o padre, mudou alguma coisa, sim ou não? Sim ou não? Quem não, os não é os que não falam nada, né?
não vai falar nada. Então, para você que pensou, padre, minha rotina não mudou nada, então olha, cuidado, mas ainda está em tempo, falta 46, talvez você já desperdiçou 4 aí, mas tem 46, meu filho, tem 46 ainda para cair a ficha. Se o mundo vive a quaresma como se fosse um carnaval prolongado, o problema é deles. Você é católico, você é cristão, viva a quaresma como um tempo de quaresma. Sua rotina precisa mudar, seus hábitos precisam mudar, seu dia a dia, os propósitos quaresmais, que lá na quarta-feira de cinzas, todos os padres falam nas missas, por quê? Porque está no Evangelho, oração, penitência, caridade. O que, que você se propôs a fazer de concreto ao longo desses 40 dias? É o deserto. Foi o deserto de Jesus, precisa ser o nosso. O que é deserto? A gente fala deserto, parece uma coisa assim tão abstrata, a não ser quem já foi lá, sei lá, na África, no Oriente Médio. Eu nunca fui, então a gente vê pela televisão, mas pelo que a gente vê, a gente até sente, deserto é deserto. Não tem nada, nada, só calor, sol e areia. Então o que é esse ir para o deserto? É o desapegar-se, é o desinstalar-se, é o sair desta vida que você está levando e se retirar um pouco, se apartar um pouco. O Evangelho de hoje, Jesus nos dá esse exemplo. Jesus, guiado pelo Espírito, foi para onde? Para o deserto. E ali ficou 40 dias. Foi tentado pelo diabo, mas foi assistido pelos anjos de Deus. Então, meus irmãos, o que aconteceu com Jesus, Jesus quer que aconteça conosco. Precisamos entrar no deserto, mesmo na agitação da vida, mesmo na agitação da família, mesmo na agitação do trabalho, mesmo na agitação da igreja, você precisa fazer o seu deserto interior. Sair um pouquinho do mundo. O que é o mundo? É tudo isso que a gente está apegadinho, desperdiçando o nosso tempo. Às vezes em determinados divertimentos, passatempos, programas, músicas, coisas na internet, e ali a gente gasta um tempo danado. A gente precisa fazer um deserto dessas coisas e preencher esse espaço que vai sobrar com algo que nos ajude a reencontrar o sentido da nossa vida e o sentido de Deus na nossa vida. É, aí vai ser a oração, a penitência que vai te ajudar, a leitura da Bíblia, a meditação da paixão de Cristo, bons livros, livros espirituais, a vida dos santos, tem tanta coisa, mas você precisa fazer este deserto. Não adianta viver a quaresma mergulhado nessa agitação de bate-boca, de brigaiada. Hoje a internet virou campo de guerra, xingamento, linchamento público, um fala uma coisa, o outro desconta, o outro xinga e você não está com nada e já leva para o lado pessoal. Ora, larga a mão, larga a mão, preenche com coisa
que vai te edificar. Em vez de ficar pecando, busca Deus, busca crescer no amor. Precisamos fazer esse deserto. Quaresma não pode ser para nós uma coisa assim, um tempo supersticioso, um folclorezinho. Ah, eu fui na missa, o padre está lá com as roupas roxas, nem cantou glória, não fala aleluia. É meio diferente a igreja, né, nesse tempo. Não é, não pode ser só isso a Quaresma para você. Sua rotina tem que mudar, sua vida tem que mudar. Hábitos que você vê que estão te prejudicando, é hora de você enfrentá-los. 40 dias em que Jesus enfrentou combate, foi tentado. As tentações estão sempre na nossa vida, mas por que que na Quaresma elas ficam mais visíveis? Porque a gente reza mais e faz mais penitência. Aí a nossa sensibilidade para perceber as tentações, né, o demônio começa a ser desmascarado na nossa vida. Por isso que você precisa fazer este caminho. A palavra de Jesus no final do Evangelho de hoje: o reino de Deus, o tempo já se completou, o tempo já se completou. E a palavra de Jesus para você hoje é essa: meu filho, 45 do segundo, já deu, o tempo já se completou, e aí? Não vai mudar de vida não? Convertei-vos e crede no Evangelho. Eu, padre, eu preciso me converter. Quanto de quarta-feira para cá nas orações Deus está me mostrando quantos erros, pecados, manias, que às vezes a gente vai se acostumando. Sou assim, vou morrer assim, quem quiser é assim, não tem isso? Nada disso, isso é conversa de quem acredita que a graça de Deus é mais fraca do que o seu jeito de ser. Cristão não pode pensar assim. Cristão tem que acreditar que a graça de Deus pode transformá-lo, mas ele tem que querer, ele tem que se decidir, ele tem que dar o passo na fé. Convertei-vos. O que que é conversão para você? Porque a conversão para cada pessoa foi uma coisa. O que que foi a conversão para Zaqueu? Zaqueu se converteu, sim ou não? O Darvinha lá, não é? Entra na minha casa, não tem a música? Qual que foi a conversão de Zaqueu? Quando Jesus falou para Zaqueu: Zaqueu, se converta. Zaqueu devolveu o que ele tinha roubado. Para Maria Madalena, quando Jesus falou para ela: converta-se, não foi devolver o que ela... era outra história. Ela deixou a vida errada que ela estava levando. Quando Jesus falou para Levi, cobrador de impostos, da coletoria, homem rico de posses: Levi, converta-se. Significou abandonar aquela vida de ostentação, de luxo, de alta sociedade, para ser um discípulo. Veja, para cada um vai sendo uma coisa. Para Paulo de Tarso, quando Jesus falou: Paulo, converta-te, foi o quê? Largar tudo aquilo que ele era. Um homem intelectual, um sábio, letrado, com uma carreira brilhante pela frente, largou tudo para se tornar um pregador itinerante, que não tinha sequer uma cama para dormir. E para você hoje, essa palavra de Jesus, que te chama pelo nome e está te falando hoje: acabou o tempo, filho, converta-se. O que que é que precisa mudar na sua vida?
Não espere não. Nós já entramos nesse deserto tem mais de um ano. Nós entramos nesse deserto em fevereiro do ano passado, nessa quaresma, essa pandemia. E nesse deserto que já dura mais de um ano, quantos ficaram à beira do caminho? No mundo milhões, no Brasil mais de 200 mil. O tempo chegou para eles, e sabe-se lá se eles tiveram tempo de estarem preparados, de se converterem, porque Jesus chegou para eles. Nós desejamos que eles estejam em bom lugar, junto de Deus na eternidade. Mas eu tenho certeza que se eles pudessem hoje falar comigo e com vocês, talvez a palavra que eles mais iam querer dizer: não perca o seu tempo, porque eu não estava esperando, mas eu fui chamado. O tempo chegou. Aproveite o tempo que Deus está te dando. Converta-se, volte-se para Jesus, volte-se para Deus. Converta-se ao Evangelho, à vida nova. O que te prende ainda? Vamos pedir a Deus esta graça. Não de uma quaresma de futilidade, de preguiça espiritual, de folclores, mas uma quaresma de: chegou a minha vez, Deus está falando comigo, a mudança precisa acontecer na minha vida. Que o Senhor nos ajude, nos auxilie, que a Virgem Maria nos tome pela mão e nos conduza nesse deserto rumo a Jesus que nos espera na Páscoa da ressurreição. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre.